Un'ecologia umana integrale che coinvolge non solo le questioni ambientali, ma l'uomo nella sua totalità, diventa capace di ascoltare il grido dei poveri ed essere fermento per una nuova società. Bom, o Partido Verde, dos grandes partidos aqui na Assembleia Legislativa, com um projeto também para crescimento em Minas Gerais e no Brasil, mas acima de tudo um partido que é coerente com as minhas bandeiras, com as minhas defesas, sobretudo no que diz respeito à sustentabilidade, à preservação do meio ambiente, às bandeiras em prol e defesa do serviço público de qualidade. Só que tem uma coisa também que me chama muita atenção. É o partido que mais se aproxima da juventude nos dias de hoje, em âmbito internacional e, consequentemente, aqui no Brasil. O Partido Verde tem um papel fundamental nesse cenário onde defender a democracia e defender a justiça social se tornou algo que é inerente à nossa condição política e até mesmo da preservação da nossa civilização. Creio que nós temos muito a contribuir para o crescimento do Partido Verde, sobretudo no interior de Minas Gerais.